Trazer o The Look of the Year para Fortaleza foi uma decisão incrível, porque Fortaleza merece um concurso deste nível para dar oportunidade às nossas modelos, que têm um grande potencial, de estarem em uma grande agência fora de Fortaleza e, quem sabe, seguir uma carreira internacional. De vir para cá, porque a gente entende que Fortaleza e o Nordeste todo podem nos dar uma futura top model, isso é fato. Por que isso? Porque a gente acredita que se a gente conseguir encontrar uma mulher tipicamente brasileira com o perfil que as passarelas buscam, a gente tem a receita certa. Hoje eu estou muito feliz de estar aqui na etapa do The Look of the Year, foi um dos melhores eventos no Nordeste. No Brasil, arrisco dizer, faltam ainda 8 etapas, mas foi o melhor até agora. E eu encontrei uma menina que se ela crescer e ela ficar como imagino que ela vai ficar, a gente possa ter uma futura top na mão daqui a 2-3 anos, com certeza. Música.